Presidente, senhores deputados, eu estou um pouco perplexa para que rumo foi o caso da prefeita Maura Jorge. Será que, deputado Rogério, Vossa Excelência assistiu o vídeo? Eu não acredito. Um governador. E agora falando, porque isso não é motivo de graça, é uma situação realmente muito séria, mas às vezes é engraçado como há desencontro de informações. O governo é isso desde sempre. A mesma informação que ele passa errada para Vossa Excelência sobre o atendimento no hospital é a mesma que ele passa para Vossa Excelência num caso como o da prefeita Maura Jorge, que ela não combinou nada. Ela disse que ia falar. Mas o que quero dizer, deputado Rogério, é da seriedade desse caso. Deputado Rogério, Vossa Excelência não devia achar graça de uma situação como essa. Deputada Andréia, você de uma parte? Uma parte, deputado Edilásio. Que para... Se o deputado Fábio Maceiro tiver a curiosidade... Questão de ordem, senhor presidente. Basta ele a... Senhor presidente, questão de ordem. Basta ele... O tempo da liderança que eu saiba...